Vou chamar os dois MC, eu quero muita energia, certo? Cola pra cá, KPV versus Yogi! E aí, Andrade, meu truta? Cola, Andrade, meu truta. Cola, meu truta forte. Família, agradeço aí a satisfação, certo? Pra quem não me conhece, sou o Tavares. Vou ter que estar chegando por força maior aí. Tamo junto, boa batalha. Que vença o campeão aí, que vença o melhor. Satisfação total, certo? Vamos de marchinha, vamos de marchinha. Antes de começar a segunda fase, na humildade total, é o que eu ia falar, mano. Aê, você que tá disperso aí, encosta mais pra cá, mano. Vamos fechar essa roda aqui na humildade? Deixar o bagulho da hora, mano. Você que tá aí mais afastado, principalmente aqui do lado esquerdo, ó. Cola aqui que o bagulho tá mó buraco, truta. E aí, meu parceiro Bolt, dá a volta aqui, ó. Completa a roda aqui pra nós, meu parceiro. Olha lá, hein. Vamos lá. Quem que começa? KPV que tá no toque, KPV que tá na voz. Aê, vocês que estão aqui estão prestando atenção, né? Não tão? Tá na hora, vibe? Vamos ver. Quem quer bater nessa troça, grita o quê? Peraí. Tá um pouquinho fraco, irmão. Será que eles estão assustados? Hoje? Aê, quem quer ter... Terceiro. Quem quer bater nessa troça, grita o quê? Geral, geral, geral. Só quem quer que o menino aqui venha nacional, joga a mão pra cima. Na moral, joga a mão pra cima. Joga pra cima. Oh, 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 oh. Só tem duas opções. Qual que você vai escolher? Ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu só tenho duas opções. Qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Oh, oh, oh. Sabe que eu fico offline, 30 segundos, vou te matar, vou ter que mandar 30 postline. Sabe que eu faço meu free? Sabe que eu sou MC? É que essa noite tá muito chata, vou ter que animar matando o Young. Wow. Sabe que eu posso bater? Mano, sabe que eu vou te dizer? Um nome que você conhece, não me desconhece, vai ser o KPV. Tranquilidade, é por isso, na verdade. Sabe que eu vou pro torto, na segunda fase que eu sou kamikaze. Agora que eu faço esse segundo morto, segundo corpo que eu bato, segundo uma rima que eu faço. Independente no traço, cê não acompanha o espaço. Wow. Sabe que eu faço rima improvisada. Papo resto que eu tô no deserto. Só assim pra você ver minhas pegadas. E acompanhar, cê quer tentar, mas nunca segue. Cê só retrocede. Uma rima boa, cê não prossegue. É por isso, mano, cê sabe que agora nesse improvisado eu não chego na frente, que eu sou coerente. É só aliado, sua lado a lado. E aí, é o que falou um bolão pra você, tá ligado? Tá aqui bem gigante. Levanta a mão, família, vem. Uou, aí, uou, aquele lá. Vai morrer. Vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. E mais em 3, 2, 1. Pedido de vocês é uma ordem, vou ter que cumprir. Falou que a plateia tá morta, pois quer matar o Yonki. Mas só que você pode me matar, eu deixo aprendizado. Me mata hoje que amanhã já sai meu legado. O tanto de menor que tem se espelhado que eu faço. O tanto de menor que tem vendo passo após passo. Você quer me matar, eu mato eu e os meus medos. E o tanto de MC fraco que eu mato, eu nem contei nos dedos. Nem sobra mão. O tanto de gente que tá aqui não consegue contar as vítimas do Yonki. E com certeza na batalha também não vou lembrar de você. Quando souber que eu amassei o KPV, que veio diretamente do RJ de Rota. Por isso que na batalha cê só ramela. Pra ganhar de mim é impossível com panela. Você falou de deserto, mas sua mente mora nela. Cavalo. Aê, prole de rima. Barulho que... Oh, abaixa um pouquinho esse mic aqui de leve. Valeu. Barulho que gostou das rimas de KPV. Computado, diferenciadamente, mente. Barulho que gostou das rimas de Yogi.
Rede de Águia, qual que você tem pra nós? Já vou somando o cara na minha frente. Agora eu vou amassando. Eu sou bem diferente do que você tá pensando. Até porque na base tudo que eu faço é freestyle. Conto rima por rima, detalhe por detalhe. Porque não é conforto. Você deu papo torto. Você morça cada round. Você deixou um segundo morto. Porque seu segundo round vai ser deprimente. Não sei nem o que já está passando na sua mente. 30 punchline, você não é underground. Eu mando apenas uma e desgraça no seu round. Aí, só você tá entendendo como que funciona aquela velha maloqueiragem. Onde não tinha métrica, mano, não tinha estética. Nós só tinha licença poética pra passar nossas mensagens. Yeah, aí tá TV. Fala que você não tem licença poética, outra fita. Acaba com o meu round, vai ter que fazer bem mais. Então, Yonki, tá sendo precipitado. O teu verso agora não foi bem preparado. Por isso, meu parceiro, aqui eu não sou sensei. E cê tá julgando um round que ainda nem rimei. Por isso que eu já falo aqui no improvisado. E quando eu rimar, cê fica impressionado. Cê manda só uma punch e cê é papo de escroto. É que de onde eu venho, não me contento com pouco. E tem que rimar muito, nós tem que se esforçar. Sempre tem da minha mente pra trabalhar. Por isso que eu já rimo com argumento. Até MC que é iniciante, eu vou dar meu 100%. Oh, damn. Terceiro. Só pra confirmar, sem maldade. Demorou então, terceiro round, vamos que vamos. Quem quer terceiro round? Cabuloso, cremoso, estratosférico, grita sangue! Na moral, sente o beat aí, rapaziada. Oh, damn! Yeah. Mas foi tentar fugir, ficou pra trás. Porque batalhar comigo é igual tomar uma dose de atrás. Vai corroer, vai ter que cruzar sua mente. Porque na batalha você pra mim é que é o doente. Sabe por que na batalha aqui cê não compara? Se é prisão, sou escadinha, segurança não me para. Segurança não te para, pode ir pá. Só que em Yonki eu vou te contrariar. Você é corrosivo, sou moleque sereno. Cê é cobra venenosa, morre com o próprio veneno. Falando sozinho, com a própria fofoca. E se até citou que eu vim do RJ, mas tô zona leste, aqui eu sou coerente. São favelas parecidas, mas com história diferente. Com história diferente, com diversas mentes, com os MCs fracos e algum preço. Que agora é só arrombado. Cê quer falar de cobra, percebi, personificação do pecado. Não, sabe por que agora aqui é na paz. Tô pique Meliodas com os pecados capitais. Mas eu adquiri um, fazendo a minha zininha. Pois eu tenho gula, tô engolindo folhinha. Engolindo folhinha, aqui na improvisada. Eu vou na rima boa, que a ideia é improvisada. Pecado do dragão, aqui ficou fudido. Pecado.
mercado no leste foi você ter rimado comigo. Não, cê sabe que você causou injúria. Seu pensamento aqui foi ter chegado com luxúria, com injúria. Cê sabe que essa aqui é a verdade. O pecado eu crio, eu cometo barbaridade. O pecado da luxúria, concordo com você. E se for a luxúria, tô pique matuê. Que eu tenho meu medo, tenho meus traumas. E ando com o óculos no show, feliz nunca roubar minha alma. Certo. É só a primeira, já a segunda pausinha, uma pausinha da moçada. Vamos lá. Proteção pra você com vontade, brother de rima. A minha direita, Yongui. Barulho, quem gostou das rimas de Yongui? Diferenciadamente, mente, barulho, quem gostou das rimas de KPV? Ixi, tio. Pra um só aí com vontade, vamos lá ver se rola. Yongui! KPV! É isso. Levanta sua mão esquerda, direita, pronto, escutou com a muleta em respeito ao parceiro que rimou aí hoje. Quem gostou das rimas do Yongui aqui à minha direita, certo? Vamos lá, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 21, 22, 23, lá atrás. Certo? 23, Yongui. Guarda seu número, quebada. Diferenciadamente, mente, levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de KPV? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, certo, mano? 17 KPV, 23 Yongui para a próxima fase! Pesado, certo, tropa? Vamos que vamos! Essa é a sua primeira...